assustar a plateia com essas orelhas enormes. As outras elefantas concordaram com ela e saíram cochichando, deixando Isabel muito magoada. Ela pegou seu bebezinho e recolheu-se em sua barraca. Dumbo foi crescendo inteligente, corajoso e feliz, pois tinha todo o carinho da mamãe. Ele ajudava os palhaços nas apresentações, mas seu desejo era ser a atração do grande circo. Uma noite, durante uma apresentação, uma coisa aconteceu. O circo começou a pegar fogo. Foi uma gritaria. Todos correram, principalmente as elefantas, que se diziam tão corajosas. Dumbo, ao ver o perigo que todos corriam, estufou o peito, abriu suas enormes orelhas e começou a voar. Isso mesmo, a voar! Pegou um balde com água, com a tromba e começou a apagar as chamas, conseguindo fazer com que todos fossem salvos. O dono do circo ficou impressionado com a coragem do elefantinho e surpreso ao saber que ele podia voar. A partir daquele dia, Dumbo virou a grande atração do grande circo. Venham, venham todos ver o elefante que voa, anunciava o apresentador. Isabel ficou orgulhosa do seu filhote e as outras elefantas aprenderam a respeitar o corajoso Dumbo. Até os passarinhos cantavam as proezas de Dumbo. Eu tenho uma coisa pra te contar. O que, Zeca? Eu vi um elefante voar. Mais! Eu vi um elefante Desafinei, Juca. Desafinou não, amigo.